muito bom dia. Está começando o programa Portal Rural TV aqui pela sua rede Sim de Televisão. Quero mandar um abraço desde já a todos os nossos amigos aí, telespectadores, que nos assistem em todas as regiões aonde alcança o sinal da TV Sim. Um grande abraço, muito obrigado pela sua companhia. E vamos ver aí os destaques do programa Portal Rural TV de hoje. Produtor de São Mateus cria técnica que diminui em até 100% o risco de doença nas mudas de seringueiras. Radicelas são aquelas raízes que acompanham a raiz pivotante. Na Hora da Moda, com Daniel Viola e Manuel. A defesa destes dois violeiros é dois... E ainda, veja como é feita a produção de tomates para industrialização. Existem cultivares de tomateiro de crescimento determinado. Além, é claro, dos nossos sorteios aqui no programa Portal Rural TV. A gente volta depois do intervalo. Não saia daí! Venha saborear a melhor comida da cidade no Restaurante da Baiana. Churrasco completo com variedade de pratos quentes e frios, em ambiente agradável e familiar. Atendemos de segunda a sábado somente para almoço. Aceitamos cartões de crédito e cartões alimentação. Restaurante da Baiana, na rua Raimundo Guilherme Sobrinho, bairro Boa Vista, próximo à Academia Aquário. Telefone 3763-3656. A maior variedade em instrumentos musicais e áudio profissional você encontra na Popson. Equipamentos de som e acessórios das melhores marcas do mercado, com os menores preços, só na Popson. Parcelamos a sua compra em até 10 vezes no cartão de crédito. Popson Instrumentos Musicais, Praça Mesquita Neto, ao lado da rodoviária, no centro, em São Mateus. Telefone 3763-3816. Vai construir ou reformar? Passe antes na Real Norte Madeiras. Tudo em madeiras e material para construção do alicerce ao acabamento. Com o menor preço e a entrega mais rápida da cidade. Parcelamos a sua compra em até 6 vezes nos cartões de crédito. Madeiras e material para construção é na Real Norte Madeiras. Na rodovia Otovarino Duarte Santos, 244, bairro Pedra d'Água, São Mateus. Telefone 3773-7502. Pit Stop Lanches, o melhor tropeiro e o melhor churrasquinho da cidade, com qualidade e sabor. Venha apreciar nosso cardápio num ambiente aconchegante para você e sua família. Aberto de segunda a sexta, a partir das 18 horas. E ainda aceitamos cartões de crédito para sua melhor opção em pagamento. Pit Stop Lanches, uma família servindo a sua. No bairro Boa Vista, em frente à Coca-Cola. Pit Stop Lanches. Deu a louca no Carlinhos Escapamentos. Escapamentos a partir de R$50. Troca de óleo e toda a linha de escapamentos nacionais importados com mão de obra grátis. Carlinhos Escapamentos, com serviço de guincho 24 horas. Tudo em 10 vezes sem juros, com a maior garantia do mercado. Carlinhos Escapamentos, rodovia BR-101, quilômetro 65, número 2230. Bairro Santo Antônio, São Mateus. Plantão guincho 9988-2541. Estamos de volta com o Portal Rural TV. Uma técnica implantada por um produtor em um viveiro de mudas clonais de seringueiros, capaz de eliminar o risco de nematóides. Nematóides são doenças que atingem as plantas ao serem colocadas e expostas ao chão. Veja na nossa reportagem rural. O técnico agrícola Adilson Pereira inovou na produção de mudas de seringueira, saindo totalmente do processo tradicional. Utilizando meios avançados de produção das mudas, ele afirma que o novo processo é muito mais vantajoso para uma planta de alto poder produtivo. Adilson, qual a diferença entre o seu processo e o processo tradicional? A diferença está exatamente que nós não usamos terra
para encher nossa sacola. Nossos canteiros são todos suspensos, a nossa sacola não tem contato com o solo. Isso é além das grandes vantagens de enraizamento, porque nós usamos substrato enriquecido com adubo orgânico mineral. E a muda em contato com o solo pode acontecer, isso para qualquer muda de qualquer cultura, ela ter uma infestação de um patógeno chamado nematóide, que é uma praga terrível que às vezes acaba com algumas mudas no campo e o produtor não sabe o que. Então nós temos esse processo, todo canteiro suspenso, nossa sacola não tem contato com a terra e a sacola é feita com o substrato, enquanto que uma sacola normal no processo tradicional, que é enchido com terra, pesa em torno de 5 quilos, a minha sacola pesa apenas 1 quilo, além das vantagens de um grande enraizamento. E essa possibilidade que eu falei, a possibilidade de não existir o nematóide do viveiro até o campo. Veja bem, além dessa vantagem que eu acabei de expressar do nematóide, nós temos aqui um grande enraizamento nesse substrato. Nós vamos aqui cortar uma sacola para demonstrar o que é de enraizamento que essa muda tem, que são as radicelas. Radicelas são aquelas raízes que acompanham a raiz pivotante, exatamente elas que têm a função de alimentar a planta para um bom crescimento e um bom desenvolvimento, é claro, né? Você vê que ela está totalmente tomada por radicelas. Não existe isso em outro processo, somente nesse processo meu, que posso afirmar, hein? É um processo inédito no estado do Espírito Santo. Ninguém tem isso. A muda feita no substrato com esse desenvolvimento. Nós vamos aqui quebrar esse torrão, que ele é substrato. Vocês vão ver a quantidade de radicelas que vai sobrar. E isso é para qualquer muda, qualquer porta-enxerto que está aqui no viveiro. Aqui está o grande enraizamento. E nós vamos demonstrar através de foto a diferença de enraizamento entre essa planta feita no substrato e a planta feita da maneira tradicional. Adilson, para fazer aí uma boa muda em qualquer dos dois processos, precisa de cuidados especiais? Sem dúvida. Primeiro é a grande responsabilidade de quem vai fazer essa muda, porque tem que considerar que a seringueira tem uma vida útil econômica por até 40 ou 50 anos. E precisa-se ter a responsabilidade de se ter um bom jardim clonal, como é esse caso aqui que eu tenho aqui, 2.000 plantas em condição de fornecer a borbulha para um bom porta-enxerto, que também lá no viveiro, lá na área produtiva, esse porta-enxerto tem que ter qualidade conforme vocês já viram. Daí a borbulha vai fácil enxerto e aí temos uma muda excelente, não tenho dúvida disso. Adilson, como é o transporte desta muda aqui da área de produção até o plantio? Veja bem, primeiro que o transporte é por conta e risco do comprador da muda, mas não isenta a gente de dar todas as orientações e todo o suporte técnico. Bom, aqui está um transporte de muda direcionada ao produtor que é vizinho. Ele, contra a nossa indicação, ele vai fazer um transporte da muda sem a cobertura no veículo, que também é uma exigência nossa, para evitar vento na muda, especialmente se o carro se deslocar em asfalto. Como esse produtor está aqui do lado, é só atravessar a divisa, e ele pega só a quantidade de muda suficiente para ele plantar naquele dia, então ele está perdoado. Mas esse não é o trabalho correto. O trabalho é uma cobertura no veículo. A caixa é descartável, conforme já foi demonstrado. Para que essa caixa vai facilitá-lo para o transporte e para a distribuição da muda lá no campo, evitando aquilo que nós tanto comentamos, a quebra da enxertia. Para simplificar o manejo, então, lá no campo. E ajudar em muito a qualidade do nosso trabalho, da nossa muda, e ajudar em muito ao produtor, em ele fazer o trabalho dele lá no campo com muito cuidado e com muita tecnologia também, né? Claro. Um grande abraço aí ao meu amigo Adilson Pereira,
Ele, além de produtor, é um telespectador aí, assíduo aí do Portal Rural TV. Adilson, aquele abraço, companheiro. Daqui a pouco temos o primeiro sorteio deste domingo. Agora vamos acompanhar a previsão do tempo para essa semana. A gente volta depois do intervalo com a Hora da Moda e o primeiro sorteio aqui no Portal Rural TV. Não saia daí! Vai construir ou reformar? Passe antes na Real Norte Madeiras. Tudo em madeiras e material para construção do alicerce ao acabamento. Com o menor preço e a entrega mais rápida da cidade. Parcelamos a sua compra em até 6 vezes nos cartões de crédito. Madeiras e material para construção é na Real Norte Madeiras. Na rodovia Otovarino Duarte Santos, 244, bairro Pedra d'Água, São Mateus. Telefone 3773-7502. Deu a louca no Carlinhos Escapamentos. Escapamentos a partir de R$50. Troca de óleo e toda a linha de escapamentos nacionais importados com mão de obra grátis. Carlinhos Escapamentos, com serviço de guincho 24 horas. Tudo em 10 vezes sem juros, com a maior garantia do mercado. Carlinhos Escapamentos, rodovia BR-101, quilômetro 65, número 2230. Bairro Santo Antônio, São Mateus. Plantão guincho 9988-2541. Pit Stop Lanches, o melhor tropeiro e o melhor churrasquinho da cidade, com qualidade e sabor. Venha apreciar nosso cardápio num ambiente aconchegante para você e sua família. Aberto de segunda a sexta, a partir das 18 horas. E ainda aceitamos cartões de crédito para sua melhor opção em pagamento. Pit Stop Lanches, uma família servindo a sua. No bairro Boa Vista, em frente à Coca-Cola. Pit Stop Lanches. A maior variedade em instrumentos musicais e áudio profissional você encontra na Popson. Equipamentos de som e acessórios das melhores marcas do mercado, com os menores preços, só na Popson. Parcelamos a sua compra em até 10 vezes no cartão de crédito. Popson Instrumentos Musicais, Praça Mesquita Neto, ao lado da rodoviária, no centro, em São Mateus. Telefone 3763-3816. Venha saborear a melhor comida da cidade no Restaurante da Baiana. Churrasco completo com variedade de pratos quentes e frios, em ambiente agradável e familiar. Atendemos de segunda a sábado somente para almoço. Aceitamos cartões de crédito e cartões alimentação. Restaurante da Baiana, na rua Raimundo Guilherme Sobrinho, bairro Boa Vista, próximo à Academia Aquário. Telefone 3763-3656. Escada com muito perigo, no começo eu logo já vi. Tem mentira e tem falsidade pra gente desiludir. Quando vai ser vitorioso, aparece o tar invejoso, balança a escada pra gente cair. Dois peitos que canta sereno, da batalha não pode fugir. Nossos peitos são duas metralhas, não cochila pras balas sair.
As balas é os versos bem feitos, e pra longe nós fazemos ir. A defesa destes dois violeiros é dois parmos de peito mineiro, que entrou na luta e não desistiu. Já fizeram até mesa redonda, violeiros que tem por aí. Mais de 10 pra fazer uma moda, eu sabendo já me preveni. As modas que eu canto no ano, só no outro eu vou repetir. O mundo é uma bola que roda, nossa ideia é um tesouro de moda, e este segredo só eu sei abrir. Eu gosto de fazer surpresa quando eu vou chegando no fim. Quebrei uma rima bonita, este verso tem que ser assim. A inveja é coisa que mata, a inveja matou o Caim. Pra aqueles que são despeitados, peço a Deus que mande dobrado tudo que desejarem pra mim. Muito bom essa moda aí do meu amigo Daniel Viola e Manuel. São lá de São José dos Campos, São Paulo. Fez essa participação bonita aí no programa Portal Rural TV. Vamos lá agora para o primeiro sorteio, valendo um vale-refeição lá do restaurante e churrascaria da Baiana. Alô, Mara, alô, Baiana. Aquele abraço, hein? Vamos lá, telefone liberado. Estou aguardando sua ligação. A gente volta depois do intervalo aí com mais matérias aqui no Portal Rural TV. Um minuto só. Deu a louca no Carlinhos Escapamentos. Escapamentos a partir de R$50. Troca de óleo e toda a linha de escapamentos nacionais importados com mão de obra grátis. Carlinhos Escapamentos, com serviço de guincho 24 horas. Tudo em 10 vezes sem juros, com a maior garantia do mercado. Carlinhos Escapamentos, rodovia BR-101, quilômetro 65, número 2230. Bairro Santo Antônio, São Mateus. Plantão guincho 9988-2541. A maior variedade em instrumentos musicais e áudio profissional você encontra na Popson. Equipamentos de som e acessórios das melhores marcas do mercado, com os menores preços, só na Popson. Parcelamos a sua compra em até 10 vezes no cartão de crédito. Popson Instrumentos Musicais, Praça Mesquita Neto, ao lado da rodoviária, no centro, em São Mateus. Telefone 3763-3816. Venha saborear a melhor comida da cidade no Restaurante da Baiana. Churrasco completo com variedade de pratos quentes e frios, em ambiente agradável e familiar. Atendemos de segunda a sábado somente para almoço. Aceitamos cartões de crédito e cartões alimentação. Restaurante da Baiana, na rua Raimundo Guilherme Sobrinho, bairro Boa Vista, próximo à Academia Aquário. Telefone 3763-3656. Vai construir ou reformar? Passe antes na Real Norte Madeiras. Tudo em madeiras e material para construção do alicerce ao acabamento. Com o menor preço e a entrega mais rápida da cidade. Parcelamos a sua compra em até 6 vezes nos cartões de crédito. Madeiras e material para construção é na Real Norte Madeiras. Na rodovia Otovarino Duarte Santos, 244, bairro Pedra d'Água, São Mateus. Telefone 3773-7502. Pit Stop Lanches, o melhor tropeiro e o melhor churrasquinho da cidade, com qualidade e sabor. Venha apreciar nosso cardápio num ambiente aconchegante para você e sua família. Aberto de segunda a sexta, a partir das 18 horas. E ainda aceitamos cartões de crédito para sua melhor opção em pagamento. Pit Stop Lanches, uma família servindo a sua. No bairro Boa Vista, em frente à Coca-Cola. Pit Stop Lanches.
Estamos de volta com o Portal Rural TV aqui pela sua rede Sim. Veja agora como é feita a produção de tomates para a indústria de alimentos. Da reportagem Rural. O tomateiro pertence à família Solanácea, que possui vários gêneros e espécies. A espécie cultivada de tomate é o Lycopersicum esculentum. O provável centro de origem é a região andina, abrangendo o Chile, o Peru e o Equador, onde ainda são encontradas várias espécies silvestres aparentadas ao tomate. O tomateiro cultivado é uma planta herbácea de caule redondo, coberto de pelos e macio quando novo, e se torna anguloso e fibroso com o envelhecimento. O caule flexível é incapaz de suportar o peso das plantas e dos frutos em posição vertical. Assim, a cultura é conduzida sob tutoramento, no caso de variedades para consumo in natura, e também sob forma rasteira no cultivo para a indústria. A raiz é do tipo pivotante, podendo chegar a 90 centímetros de profundidade, sendo que cerca de 80% do volume do sistema radicular encontram-se nos primeiros 45 centímetros. As plantas são autógamas, ou seja, autofecundam-se, apresentando baixa ocorrência de polinização cruzada. As flores são hermafroditas, possuindo órgão reprodutor masculino, o androceu, e órgão feminino, o gineceu. Os estiletes são curtos e ficam protegidos pelo cone de anteras, o que dificulta a polinização cruzada. Assim, é possível manter um cultivar geneticamente puro e produzir sementes que o reproduzam sem cruzamentos. As flores formam cachos que posteriormente serão as pencas de frutos. Existem cultivares de tomateiro de crescimento determinado e indeterminado. Os cultivares de crescimento indeterminado apresentam inflorescência mais espaçada, são mais tardios e têm porte alto. Os cultivares de crescimento determinado cessam o crescimento numa certa altura. O ramo terminal apresenta um cacho de flores. Eles produzem uma inflorescência junto a cada folha ou a cada duas folhas. Costumam ser mais precoces e de porte baixo, podendo ser cultivados sem tutoramento. Os cultivares plantados no Brasil podem ser obtidos por polinização aberta ou por hibridação. Independente do tipo, o ciclo da maior parte deles dura de 95 a 125 dias. Para maior eficiência na produção, devem ser escolhidos cultivares que apresentem alta produtividade, resistência a doenças, frutos livres de injúrias fisiológicas, maturação uniforme dos frutos, alto rendimento industrial e melhor qualidade do produto processado obtido. O rendimento industrial depende das características dos frutos. Assim, devem ser plantados cultivares que tenham frutos com alto rendimento em suco e baixo teor de resíduos. Coloração vermelha e intensa uniforme. Teor de sólidos solúveis no mínimo de 5%. pH do suco na faixa de 4 a 4,5. Maior teor de vitamina C e textura firme. A maturação dos frutos concentrada na mesma época é um aspecto muito importante quando se faz a colheita mecanizada. Dentre os cultivares de polinização aberta que têm essa característica, podemos relacionar MHVF-6203, Petomec, Topemec, Iuba e UC-82. Dentre os híbridos, temos PS-6914, RAIS-9494, RAIS-9665 e Malinta. Outro aspecto muito importante é a resistência a doenças, principalmente as de difícil controle. Muito importante essa matéria aí sobre a produção de tomates para a indústria de alimentos. Vamos lá sortear agora os três vários lanches lá do Pit Stop Lanche. Meu amigo Fred e toda a sua família atendendo sempre bem aos seus clientes, com carinho, com dedicação e com alegria, certo? O Pit Stop Lanche fica ali em frente à Coca-Cola, no bairro Boa Vista, na Avenida João 23. Mas antes, vamos aí à nossa agenda cultural. Aguenta só um pouquinho aí que a gente já volta aí
para sortear o Vale Lanche e liberar o telefone para você. Dias 19 e 20 de abril, primeiro forrozão do Bar do Geraldo, lá no Nova Vista, com Didio e companhia, os Garganta de Ouro e muito mais. No domingo, às 11 horas, cavalgada saindo do Dilô Barbosa, chegando no Bar do Geraldo. Também no domingo, dia 20, quarta mega cavalgada beneficente do Rotary Clube de Guriri, saindo da Fazenda Eldorado, do Ninim Quinquim, às 11 horas, com chegada no Adesa, em Guriri. Agora vamos lá para o sorteio aí, rapidinho aí, lá do Pit Stop Lanche, já tá dando nossa hora. Telefone liberado para você, tá fazendo sua participação para ganhar aí o Vale Lanche lá do Pit Stop Lanche. São três Vale Lanche. Estamos aguardando sua ligação, tá? Telefone liberado para você. Nós vamos ficando por aqui com o programa Portal Rural TV. A gente volta no próximo domingo, às 10 da manhã, aqui na sua rede, sim. A todos uma ótima semana, fiquem com Deus e até lá. Top Lanches, o melhor tropeiro e o melhor churrasquinho da cidade, com qualidade e sabor. Venha apreciar nosso cardápio num ambiente aconchegante para você e sua família. Aberto de segunda a sexta, a partir das 18 horas. E ainda aceitamos cartões de crédito para sua melhor opção em pagamento. Pit Stop Lanches, uma família servindo a sua. No bairro Boa Vista, em frente à Coca-Cola. Pit Stop Lanches. A maior variedade em instrumentos musicais e áudio profissional você encontra na Popson. Equipamentos de som e acessórios das melhores marcas do mercado, com os menores preços, só na Popson. Parcelamos a sua compra em até 10 vezes no cartão de crédito. Popson Instrumentos Musicais, Praça Mesquita Neto, ao lado da rodoviária, no centro, em São Mateus. Telefone 3763-3816. Venha saborear a melhor comida da cidade no Restaurante da Baiana. Churrasco completo com variedade de pratos quentes e frios, em ambiente agradável e familiar. Atendemos de segunda a sábado somente para almoço. Aceitamos cartões de crédito e cartões alimentação. Restaurante da Baiana, na rua Raimundo Guilherme Sobrinho, bairro Boa Vista, próximo à Academia Aquário. Telefone 3763-3656. Vai construir ou reformar? Passe antes na Real Norte Madeiras. Tudo em madeiras e material para construção do alicerce ao acabamento. Com o menor preço e a entrega mais rápida da cidade. Parcelamos a sua compra em até 6 vezes nos cartões de crédito. Madeiras e material para construção é na Real Norte Madeiras. Na rodovia Otovarino Duarte Santos, 244, bairro Pedra d'Água, São Mateus. Telefone 3773-7502. Deu a louca no Carlinhos Escapamentos. Escapamentos a partir de R$50. Troca de óleo e toda a linha de escapamentos nacionais importados com mão de obra grátis. Carlinhos Escapamentos, com serviço de guincho 24 horas. Tudo em 10 vezes sem juros, com a maior garantia do mercado. Carlinhos Escapamentos, rodovia BR-101, quilômetro 65, número 2230. Bairro Santo Antônio, São Mateus. Plantão guincho 9988-2541.